O que lhe faz diferente, eu quero abrir um parênteses. Não é a loja que você entra para comprar o melhor sapato. O que lhe faz diferente não é a universidade que você estuda, não. O que lhe faz diferente não é o lugar onde você corta o cabelo, não, que agora tem 3D, não sei o quê. Não é o lugar onde você dá aquela chapinha, aquela escova, não. O que lhe faz diferente não é a roupa que você veste, que está na moda, que alguém diz, olha, é da Carmen Steff, é não sei o quê, é tanta coisa, não. O que te faz diferente não é você saber falar vários idiomas, conhecer vários países, andar numa Ferrari, numa Lamborghini, não. O que te faz diferente é porque alguém olha para você e vê um brilho diferente. Esse brilho é a presença de Deus na tua vida. E o que o diabo quer roubar de você, de mim, não é o dinheiro, não é o emprego, não é a fama, não é as amizades. O que o diabo quer roubar de você é a presença de Deus, porque ele sabe que um crente sem a presença de Deus na vida, ele é um crente apagado, ele é um crente que não brilha. Satanás não tem nem medo dele, porque diz assim, olha aí, Deus não é na vida dele, para que eu vou? Mas um crente com a presença de Deus é diferente. Ele incomoda o inferno, ele incomoda quando canta, ele incomoda quando anda, ele incomoda quando fala, ele incomoda quando prega, ele incomoda até lá na escola, calado. Alguém olha para ele e diz assim, o que é que ele tem? O que é que ele tem que eu não tenho? É a presença de Deus na vida dele.